Fazer uma misturão. Vai aparecer direitinho. Vem lá. Um pedacinho de abacate, bota aqui. Come, filho, come. Toma. Papai vai arrumar aqui. Papai vai arrumar. Tá? Toma. Pegar um abacate podre. Come, filho. Pode dar, pode. Come, Eni. Não, não. Aqui, ó. Come, filho. Come. Fala, filho. Bota bem na frente da cama. Aí, aí, tá. Mamãe deu pra ele. Mamãe deu pra ele. Ai, que gostoso. Mamãe deu pra ele, mamãe deu pra ele. Mamãe deu pra ele. Come? Come? Ai, mamãe, deu pra ele um abacate. Ai, que coisa linda. Ele come abacate, ele come manga, ele come banana, ele toma café com leite, ele come pãozinho, ele come bolacha, ele come arroz e feijão. Mas papai não gosta de dar feijão pra ele. Nem a mamãe. Senão faz mal. Mas ele come de tudo. Ele procura ver o que o papai e a mamãe estão comendo, ver que não faz mal. E aí ele come de tudo com nós. Né, filho? Papai dá bastante fruta a ele e a mamãe, pra ele. Agora ele está saboreando um abacate. Ele já comeu uma manga. De noite o papai vai dar um pedacinho de banana pra ele. Mamãe, dá um pedacinho de banana pra ele de noite. Hein? Come, filho, come. Ele é do papai e da mamãe. Olha ali, olha, a mamãe deu pra ele. Olha isso, a mamãe deu. Oi, Duduzinho do papai. Ele é muito bonito do papai e da mamãe. Ele é muito bonito do papai e da mamãe. Ele é muito bonito. O nenenzinho do papai. Filho, ele é muito bonito do papai e da mamãe. Lindo.
Duduzinho! Ô, Duduzinho! Filho! Aí, gente, que tá me ouvindo, esse é o melhor filho que eu tenho e outra coisa, é o melhor amigo do homem. Esse é meu melhor amigo, não tenho amigos, mas ele é o melhor. Amigos de duas pernas não tenho e procuro não ter. O meu melhor amigo tá aqui, ó, quatro patas. Quando eu e minha esposa estamos almoçando, estamos jantando ou tomando café, tem uma cadeirinha dele que ele fica pertinho da gente. Se a gente está almoçando, sentado à mesa, ele vem, se senta numa cadeirinha e fica nos olhando. Para ver se aquela alimentação não está fazendo mal para a gente. Aí ele começa a pedir, a gente dá para ele um pedacinho. Ou é de pão, ou é um pouquinho de café com leite. Olha, para dizer bem a verdade para vocês, ele já tomou até cerveja. Mas a gente não deixou ele tomar muito. Só um pouquinho de nada. Mas come de tudo. Ele come manga, ele come abacate, ele come banana, ele come pão com chimia. Ele come ovo, ele come feijão, ele come arroz. Feijão não. Não, só tem um tipo de feijão que ele come. O preto ele não come. Ele só come o carioquinha, aquele que a gente come. Aquele feijão preto ele não comeu outra vez, né? Duas vezes refugou. Gente, ele só come feijão carioquinha. E tem que ser esmagadinho pra ele ainda, com arroz. Feijão inteiro ele não come, tem que ser esmagado, ou caldo. Ele come macarronada. Ele come bife. Ah, ele adora uma picanha. Ele é apaixonado por uma picanha. Mas tem que tirar a gordurinha. Bolo então de chocolate, ele é apaixonado. Ah, me lembrei de outra coisa. Essa não tem escapatória, gente. Ele fica brigando com nós. Ele adora chocolate. Chocolate em barra, ele adora. Ah, ele tá devorando até a casca, né? Eu comi um abacate ali, gente. É um abacate pequenininho. A minha esposa colocou ali, ó. Mas inteiro. Ele comeu tudo. É um cachorrinho forte. Tem 7 anos, né, meu velho? Tá com 7 anos. Eu peguei ele. Quando eu peguei com 45 dias. Foi uma terapia para minha esposa, que tinha perdido o nenê. Perdeu o nenê com 5 meses de gravidez. Ele é o xodozinho da casa. É o nosso filho que nós não temos ainda. É tratado com carinho. Às vezes o papai briga com ele, né? Mas ele perdoa o papai perdoa ele. Na praia, então? Ah, ele adora uma praia. A gente solta ele, às vezes, a gente fica com a cordinha longa, né? Pra não deixar ele muito solto, senão ele vai longe. Mas, às vezes, até a gente procura ficar por perto dele, dar uma soltadinha nele na praia. Ele se diverte na água. Parece que quer entrar mar adentro para dar para nadar, né? Ó, gente, ele comeu todinho. Todinho o abacate. Todinho. Sabe como ele consegue...
Sabe como é que ele começou a comer abacate, gente? Quem ensinou para ele foi a minha sogra. Aonde a minha sogra morava, tinha um pé enorme de abacateiro. E os abacates, daqueles abacate macho, e dava enorme de grande, então os abacates caíam no chão, amadureciam no chão. E uma vez eu e a minha esposa viajamos e deixamos ele lá. A minha sogra ensinou ele a comer abacate. Ele pegava o abacate no chão, abria, dava e começava a lamber o abacate. Foi até aí então que a minha sogra abria os abacates, dava para ele e ele comia. Vou tomar café. Aí ele comia os abacates. Começou a aprender a comer tudo com a minha sogra. A manga ele aprendeu com nós, né, amor? A manga ele aprendeu com nós. Café, essas coisas assim, tudo com nós. Aqui, pega aqui. Ó, olha aí. Comeu tudo, gente. Devorou o abacate. Olha só, tá na casca pura. Ó, até na casca pura. Mãe, desliga aqui. Ó, gente, eu vou desligar agora.